Mano, será que teremos cartas heróicas em 2017 no Clash Royale? Ah, não sei, vamos ver. Turn down for what? Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E rapaziada, aí, acabando o ano, quase acabando o ano, a gente já tá pensando no próximo ano, novidades que podem vir pro Clash of Clans, pro Clash Royale. Eu vou fazer também um vídeo sobre Clash of Clans, mas hoje, Clash Royale, será que teremos heróis no próximo ano? Em 2017, será que teremos Rei Bárbaro, Rainha Arqueira, de repente o Grande Guardião no Clash Royale? Cara, não sabemos. O que a gente sabe é que tá começando a pipocar várias imagens, como essa que vocês estão vendo aqui, que é um rei bárbaro. Até a arte da carta ficou bonita, né? Diferente, não é como as outras. Aquele triângulo cagado, todo de qualquer jeito e já era. Mais bonita. Tem essa outra imagem aqui de uma rainha arqueira. E eu vou mostrar pra vocês depois ela em funcionamento, como seria, né? O pessoal começa a montar, né? Criar algumas coisas com base nas imagens. Outra imagem é essa daqui. Essa também é uma carta um pouco mais bem elaborada e bem mais bonitinha. Com a rainha e com o rei bárbaro. Também mostra um dragão lá, vocês viram. E tem uma outra imagem aí que aí já mostra um grande guardião, rapaziada. Olha lá, o grande guardião no Clash Royale. Será? Cara, eu acho que seria muito apelão. Mas a gente já viu aí que muita gente descobriu algumas coisas dentro do jogo, já dentro do jogo, confirmando que poderíamos ter no futuro sim os heróis implantados no Clash Royale. Agora, como seria? Seria muito apelão? Seria uma nova carta? Um novo tipo de carta? Uma carta já existente? Uma carta adicional, como no Clash of Clans? Um extra, né? Cara, a gente não sabe ainda. A gente tem algumas imagens que circulam na internet, provavelmente de pessoas que montam, criam em servidores alternativos, etc. E aí eu tô trazendo para vocês agora, somente para vocês terem uma ideia aí de como seria essa carta, né, rapaziada? O funcionamento com base no que os caras, os gringos lá fora, pensaram. Aí vai colocar aqui embaixo um comentário: é fake, Bruno? É óbvio que é fake. Eu tô trazendo para vocês verem como seria na ideia da galera. Quais seriam as ideias para trazer uma carta como essa? E aí eu digo que seria sim muito apelona, porque você vai ver na próxima imagem, nessa imagem também, beleza, tal. Mas na próxima imagem você vai ver que tá muito apelão na ideia deles. Nessa ideia que eu tô trazendo para você, que eu já trouxe num vídeo atrás, é utilizado um novo tipo de elixir, o elixir negro, como no Clash of Clans. Aqui teria implantado também no Clash Royale o Elixir Negro. E é doideira, porque imagina, o Rei Bárbaro já deve ser muito apelão, seria muito apelão. E ainda soltar os bárbaros, cara, muito loucura, cara. Imagina isso daí, que doideira que seria, cara. Doideira totalmente, não dá nem pra imaginar muito bem, cara. Mas é uma realidade aí que a galera já tá falando que provavelmente vai vir sim o ano que vem. Estavam falando até em um desafio, isso mesmo, com os heróis, como vocês viram em, né, algumas imagens. E será que isso daí funcionaria, cara? Também tem o desafio aí que foi achado, um desafio de três pontes, algo desse tipo também. Cara, essa é a imagem que eu falei pra você que tá muito apelona. Imagina uma rainha dessa forma, cara, dá uma olhada. São três tiros, se não me engano, ó. Três tiros derruba. Como assim, cara? Que loucura! Como é que a Supercell ia colocar uma carta que com três tiros dela no meio da batalha ali, onde fica as pontes, sem nem precisar atravessar, coloca ela ali, ela já alcança na torre principal, dá três tiros e mata? Cara, impossível, cara. O cara que criou isso daí, é óbvio que criou aí pra fazer uma zoeira, é óbvio. Mas eu resolvi trazer pra vocês aqui, pra vocês verem que engraçado ficaria e que apelão. Por que que eu quis trazer pra mostrar pra vocês que ficaria muito apelão? Porque se tiver, e pelo jeito vai ter, teria que ser trabalhado de uma forma para que não ficasse tão apelativo. Porque sim, o rei e a rainha são muito mais fortes do que as tropas do Clash of Clans ou do Clash Royale. E aí, acionando o poder, ficam mais fortes ainda. E ainda tem a questão de eles trazerem as arqueirinhas ou os bárbaros quando acionam o poder. Imagina que loucura. Se for no mesmo estilo do Clash of Clans, eu acho muito complicado trazer pro Clash Royale. Mas eu queria saber de vocês aí, o que que vocês acham a respeito dessas novidades ou dessas possíveis coisas que podem ser implantadas no Clash Royale no ano que vem. Já pensando no
futuro, rapaziada? Vocês acham que... Primeiro, vocês acham que virá rei, rainha, os heróis no Clash Royale? Segundo, você acha que seria uma nova carta, um novo tipo de carta? Carta mística, carta real, carta heróica, não sei, alguma carta diferente? Outra coisa, você acha que ela vai ser apelativa, como eu falei, que dessa forma ficaria? Ou você acha que a Supercell vai trabalhar pra deixar o mais equilibrado possível? Eu acho que se trouxer, vai ser equilibrado sim. Bom, eu quero que vocês comentem aqui embaixo nesse vídeo se vocês curtiram essa ideia. E eu gosto de trazer esses comentários, essas trocas de ideia com vocês pra poder pensar no futuro aí, pensar em novas possibilidades no Clash Royale e a gente poder ter aí novos horizontes para poder tentar entender qual o caminho do Clash Royale em 2017. É um jogo novo, vai completar um ano, cara, e tá bombado. Melhor jogo do ano na Apple, melhor jogo do ano na Google, cara, não tem pra ninguém. Clash Royale, é isso aí, moleque, é sucesso total. Então, rapaziada, se você já não viu ainda o vídeo, esses são os dois últimos vídeos do canal. Deixa aquele like fortalecendo o canal, já comenta pra aparecer no momento, salve. Aqui eu vou deixar também, ó, as duas bolinhas. A bola de cima aqui é o canal Clash React e aqui embaixo o canal Bruno Clash. Se inscreve nos dois, ativa o sininho. Tamo junto, um abraço, fui!